Power Rangers, Força Animal. Zenaco. Estou esperando alguém. Vai embora daqui. Acho muito bom que você esteja trabalhando para o Mestre Ogro. Eu não trabalho para o Mestre Ogro. A vingança de Zenaco. Oh, bem, sei como isso seria difícil, considerando o que aconteceu entre você e o Mestre Ogro há 3.000 anos. Do que está falando? Conte-me agora. Ele esqueceu. O que você sabe? O que eles estão fazendo aqui? Péssima hora, Rangers! Zenaco, viemos buscar os nossos Zords animais. Entregue-os agora. Eles me pertencem agora. Zords animais das trevas, apareçam! Zords animais das trevas, unam-se! Zords animais, desçam! Zords animais, unam-se! Pássaro-alma, apareça! Rangers, observem os meus novos orques animais das trevas. Ele se virar contra nós. Não é possível. Não pode ser. Não. Não. Não se preocupe. Vamos recuperar. E a minha mais nova aquisição. O Zord Girafa. Zord Girafa. Não obedeça a ele. Minha vingança é mais doce do que eu esperava. Predazord, modalidade lança. Ele está usando a lança de Pardolis. Essa não. Lança da Lua Crescente! Atirar! Minha vingança está próxima, finalmente.
Adeus, Power Rangers. Ah, o quê? Zod Gorila! Sabiam que a gente estava com problemas. É isso aí! É! Mesmo sem os nossos cristais, os nossos ordens animais ainda estão ligados a nós. No coração e na alma. Não poderão se esconder atrás deles para sempre. Princesa Sheila, onde você vai? Voltar ao lugar onde encontraram Zenako. Eu tenho um pressentimento muito ruim sobre ele. Talvez eu possa descobrir por quê. Eu vou com você. Embora meus poderes variem conforme as fases da lua, minha decisão permanece a mesma. A vingança será minha. Parece o espírito ogro clamando por vingança. Não tema, espírito irmão. Eu o libertarei de sua tumba. O que é isso? O que está sentindo? Tem alguma coisa errada aqui. Ranger Amarela. Eu me lembro de você. Você é o ogro que me enfrentou. É, mas eu era só uma lambreta naquela época. E agora eu sou uma tremenda máquina Turbo Chopper 750 cilindradas super envenenada. E eu vou te dar uma carona. Taylor! Espere. Princesa Sheila! Não tão rápido, Faísca! É. Deixa em paz! Hasta la vista, Ranger! Ogro, deixe-a para depois! Mas por que não acaba com ela agora, hein? A vingança deve ser lenta. Eu gosto do jeito que você pensa, Duque Ogro. Cole, a princesa foi sequestrada por Zenako. Em cima, embaixo, puxa e vai! Eu adoro máquinas envenenadas! Oh, eu estou mais poderoso do que nunca! Maravilhoso!
Onde você conseguiu esse colar, princesa? E por que você o usa? Alguém muito especial me deu o colar há muito tempo. O uso em homenagem a ele. Ali! A culpa é minha. Nós vamos encontrar a princesa Taylor. Eu não entendo. Quando eu me tornei uma Power Ranger, tremi na minha primeira missão. Exatamente o arranque que eu precisava. Lá vou eu. Atrás, ogro, é sério. Fique longe de mim. Não fui capaz de derrotar o ogro sem a princesa. Usou sua mágica para acabar com ele. Agora ele voltou. Mais forte do que antes. E por causa daquele ogro, Zenako conseguiu sequestrar a princesa. Aquele ogro pode estar mais forte agora. Mas você também está. Vamos procurar aquele ogro e resgatar a princesa. Esse colar. Eu sei que já o vi antes, mas onde? Minha memória está muito confusa. Por que não consigo me lembrar? O colar tem alguma coisa a ver com meu passado. Eu preciso descobrir... O que está acontecendo comigo? Você está bem? Duque Zenako! A Ranger Amarela e seus amigos estão lá fora! Está bem. Vamos! Princesa Sheila! Não! Solte ela, Zenako! Nós temos contas a ajustar, ogro motocicleta. Ou vai ficar aí soltando fumaça? Eu vou soltar fumaça, sim! Espere, Taylor! Nós ajudaremos! Não! Hã? Isto é assunto pessoal. Ninguém deve interferir. Taylor, você tá bem? Eu cuido dele sozinha. É uma coisa que eu devia ter resolvido há muito tempo. E vocês quatro terão que me enfrentar. Você acha que devemos ajudar Zenako? É a coisa mais certa que devemos fazer. Não! Sai! Dessa vez eu acabo com você pra sempre! Você não conseguiu me derrotar quando eu era uma lambreta! Como vai me derrotar agora que eu sou um turbo envenenado, hein? O que acha disso? Oi! Águia veloz! Espada da águia amarela! Sai, sai, sai! Vibração crescente! Chegou a hora da minha vingança. Ah, não! Afaste-se, princesa! Terá que me destruir primeiro, Zenako. Assim seja. O que tem naquele colar? Presa, leão vermelho! Forte, veloz! Muito bem, Taylor. Bom trabalho. Vamos unir nossas armas e acabar logo com esse sujeito. Vamos terminar logo com isso. Espada das selvas, corte selvagem! Sua gasolina acabou. É!
ferro velho, ogro motocicleta. Rangers! Zords, animais das trevas, apareçam! Zords, animais, unam-se! Predazord, desperte! Zord, animais, desçam! Zords, animais, unam-se! Estamos prontos! Pagará pelo que fez ao ogro motocicleta. Vamos ver quem vai pagar. Vibração predadora. Atirar! Deflagrador urso e... Atirar! Vocês não têm mais ordens para protegê-los. Rangers, vocês estão bem? Princesa Sheila, você virá comigo. Tenho muitas perguntas que preciso fazer. Ela não vai a lugar nenhum com você. A maioria dos Rangers só perde um. Não! Podem treinar por mais 3.000 anos e não conseguirão me derrotar. Zenako! Você não vai escapar assim. Eu permitirei que coexistam com sua própria derrota um pouco mais. Taylor! Taylor! Sou uma fraca. Eu não mereço ser Ranger. Não, Taylor. Está enganada. Os Ordes Ursos me escolheram para protegê-los. Confiaram em mim. Eu falhei com eles como falhei com você. Não se preocupe, Taylor. Nós vamos buscá-los. Vamos trazer todos de volta. Vamos.